Um motorista de 20 anos perdeu o controle da direção de um carro, caiu dentro de uma ponte na região central de Manhuaçu. Eu quero entender, ele caiu dentro da ponte ou caiu da ponte? Caiu da ponte, né? Entendi. Dentro do rio. Imagens de segurança de câmeras mostra aí o acidente. Ele já vem descontrolado ali, né, Jarão? Olha! É, o Miguel Braço que vai contar desse caso. Foi em Manhuaçu. Ué, Miguel, a imagem é impressionante. Boa tarde pra você, amigo. Ei, Nico, ótima tarde pra você, pra quem está em casa acompanhando a gente pelo Balanço Geral. Impressionante mesmo, viu? De acordo com a Polícia Militar, o motorista de 20 anos descia pela rua Luiz Cerqueira, quando, por algum motivo, o veículo perdeu o controle da direção, bateu na proteção de uma ponte e caiu no leito do rio. Isso na cidade de Manhuaçu, e foi no fim de semana. De acordo com as informações, só o motorista que ocupava o veículo. As imagens registradas por volta de 3h35 da manhã mostram o momento do acidente. E segundo informações, o motorista conseguiu sair do carro e não sofreu ferimentos. A Polícia Militar foi para o local e também para o atendimento da ocorrência, o Corpo de Bombeiros foi acionado. A gente percebe aí nas imagens, né, que a frente do veículo ficou danificada. O serviço de guincho foi acionado, retirou o veículo do rio e em seguida encaminhou ao pátio credenciado pelo Detran. Por causa dos trabalhos, o trecho na rua Luiz Cerqueira, o trânsito neste trecho da rua Luiz Cerqueira precisou ser interditado. O motorista, logicamente, foi identificado e daria a versão dele do acidente para a Polícia Militar. Agora, os trabalhos para apontar o que realmente aconteceu continuam por parte da Polícia Civil, Nico. Além da frente danificada, o carro completamente danificado, né? É, não sou perito nisso, mas muito provavelmente uma perda total aí, né? É, o carro desalinha todo, arrebenta todo, olha. Mas aqui, só de ter sobrevivido, ficou no lucro aí, porque pela imagem, olha só, a velocidade. Ah, pode agradecer a Deus, teve uma nova data de nascimento aí. Obrigado, viu, Miguel?